É, gente, e este reforço na fiscalização, essa intensificação, se deve ao aumento de casos ativos de Covid em Três Lagoas. Para vocês terem uma ideia, em 20 dias, Três Lagoas registrou um aumento de 63% no caso de pessoas em tratamento contra a Covid-19. E esse aumento expressivo fez com que o Ministério Público emitisse um alerta à população. Eu volto a falar agora ao vivo com a Kelly Martins, que tem mais informações para a gente a respeito deste alerta emitido pelo Ministério Público aqui de Três Lagoas, Kelly. O que os promotores pedem à população de Três Lagoas? Oi, Ana, bom dia novamente para você e a todos. Para reforçar o alerta à população quanto ao cenário preocupante do coronavírus aqui em Três Lagoas, o Ministério Público Estadual, o Federal e também o de Trabalho emitiu uma nota sobre a situação alarmante na cidade. São mais de 500 novos casos de Covid-19 em apenas 20 dias, totalizando então mais de 3.900 moradores diagnosticados com a doença desde o início da pandemia. O promotor de justiça, Moisés Casaroto, comenta em um vídeo sobre esse alerta e destaca ainda a falta de leitos de UTI. Ele pede ainda que as comemorações de Natal e de Ano Novo sejam restritas às pessoas que convivem na mesma casa, ou seja, sem qualquer tipo de aglomeração. Vamos acompanhar um trecho. Bom, em relação então à nota de esclarecimento de alerta à população de Três Lagoas, emitida pelo Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal e Ministério Público do Trabalho, tem a ver com a gravidade da situação, uma vez de que os números estão crescendo muito em Três Lagoas, os níveis de contaminação, de pessoas hospitalizadas, chegamos aos limites de UTIs também, e o principal problema é que nesse momento em que pese ter até aparelhos, né, de respiradores físicos, mas há uma dificuldade muito grande de encontrar equipes médicas, equipe de profissionais técnicos, né, enfermeiros, fisioterapeutas, toda a equipe necessária à manutenção do paciente na UTI. Isso não é uma questão só de Três Lagoas, mas em todos os municípios do estado do Mato Grosso do Sul. Há uma grande dificuldade dessas equipes médicas, uma vez que tiveram bastante baixas. Além disso, também muitos médicos estão nas suas atividades normais, que voltaram, e não há mais disponibilidade de equipes médicas para ampliar as UTIs. Isso está acontecendo, inclusive, em Campo Grande também. Então, a gente pede encarecidamente à população que realmente, nesse final de ano, não façam exageros, ou seja, uma pequena comemoração com a própria família que já convive é realmente uma situação até necessária, até para o ano difícil que passamos. Mas isso não pode ser uma festa, uma aglomeração, uma situação que envolva muito mais pessoas, seja familiares de fora, seja vizinhos, amigos, que fique uma festa descontrolada, a ponto de inclusive gerar contaminações e a morte de alguém. Imagina uma situação tão grave, né, que estamos vivendo, uma festa que pode ser de comemoração, de final do ano, Natal e final do ano, e depois vir alguém a ficar doente e até morrer. Então a gente pede sinceramente que todo mundo contribua bastante com essa situação, além do que também não aglomere no comércio. É muito comum também nessa época de final do ano, Natal e final do ano, muitas compras. Então vamos dividir, vamos tentar não ir em locais muito aglomerados, vamos distribuir, né, quem puder, de manhã, de tarde, à noite. Não vamos concentrar os locais muito aglomerados, que tenha muita gente também. Vamos controlar, vamos usar sempre máscara, álcool gel toda hora, né? Vamos cuidar muito e evitar ao máximo festas e aglomerações, que são totalmente prejudiciais e muito graves à nossa saúde. Com isso, então, eu espero realmente que a população contribua muito para que a gente consiga conter o avanço do vírus e evitar mortes no nosso município. E reforçando o que o promotor disse, desde o início da pandemia, mais de 50 pessoas morreram vítimas de Covid-19 aqui em Três Lagoas, o que reforça e muito a necessidade de cuidados diários contra o vírus. Além disso, precisa de muita responsabilidade. Eu volto com vocês aos estúdios.